O uso da paramentação cirúrgica tem a finalidade de formar uma barreira física contra micro-organismos na região cirúrgica do paciente, que podem vir dele mesmo, dos profissionais, materiais e equipamentos. Os materiais necessários para este procedimento são touca, óculos de proteção e máscara descartáveis, avental estéril, luva estéril e propés descartáveis. Agora vamos ao procedimento. Depois da escovação cirúrgica, como visto no vídeo 1, inicie a paramentação secando as mãos. Usando uma compressa estéril, comece pela palma da mão seguido do dorso, antebraço e cotovelo. Use apenas um lado da compressa por membro. Em uma mesa auxiliar estarão dispostos um avental e os campos cirúrgicos que serão utilizados no procedimento. Depois da secagem das mãos, pegue o avental pelos cordões superiores, próximo à gola, com dedos em pinça. É importante segurar apenas na parte interna do avental, de modo que sua dobradura seja desfeita e continue estéril. Eleve o avental cirúrgico paralelamente, encaixando os braços nas mangas. Não se esqueça que os braços devem permanecer elevados. Neste passo, é necessário que alguém da equipe o auxilie. Este auxiliar inicia puxando o avental, tocando pela parte interna para não contaminá-lo. Depois, ele deve amarrar o cordão superior e, em seguida, o cordão dorsal. Agora que você já está com o avental, vista as luvas estéreis com a técnica adequada e siga para o último passo da paramentação. Para finalizar, é necessário amarrar o terceiro cordão que tem o objetivo de cobrir a parte posterior do corpo, e este deve ser fechado de forma estéril. Apoie o cordão embaixo de uma bandeja instrumental estéril, vire seu corpo em um ângulo de 360 graus para conseguir amarrar a ponta de trás com a ponta da frente do avental. Lembre-se que, enquanto estiver paramentado aguardando para entrar em campo cirúrgico, deve ficar com as mãos cruzadas abaixo da altura da linha mamilar e acima da cicatriz umbilical. Importante recordar: os extremos do avental são considerados contaminados. Jamais coloque as mãos para trás. O avental de tecido molhado é considerado contaminado. Cuidado! Caso algo ou alguém tocar na parte frontal ou mangas do avental, realize sua troca imediatamente. Pronto! Está paramentado. Esperamos que tenha ajudado. Até mais!